Gerson outra vez a meter-se dentro da área. Gerson, centro. Meu Deus, achei que ele tinha perdido a bola e foi gol. Achei que ele tinha isolado a bola. O São Paulismo tá vivo, hein? Encerrada a defesa do base, Laí Tavares não podia controlar. Bonita jogada do Gerson, mano.